seus lindos, o primeiro jogo é o Walmart Discover, tá com um novo item limited grátis aqui. E pra tá pegando, você precisa tá jogando 15 jogos, na verdade entrando em 15 jogos aqui através do Walmart. Eu vou explicar de um jeito mais fácil pra vocês. Você vai clicar aqui, olha, onde tem esse símbolo azul, e clicar na opção de Shopping, que é esse último, clicar nesse computador que é o entretenimento, e você vai ter que tá entrando nesses jogos aqui, que são jogos que talvez você já conheça, que são do Roblox, tá? São jogos aleatórios, mas você pode escolher o que você quiser, tem várias páginas, e você vai ter que entrar ao total de 15 desses jogos. Você entra, sai do jogo e volta aqui, tá? Depois que você completar os 15. Então, eu vou dar um exemplo. Deixa eu ver aqui. Pode ser pelo Brooklyn Heaven mesmo. Acho que eu vou entrar nesse aqui, olha. Você vai clicar na opção de Play e vai colocar em Sim, tá? Ele vai estar saindo aqui do jogo do Walmart, te logando pra esse jogo aqui. Tá vendo? Olha. Aí, depois que logar, você só sai, volta aqui no jogo do Walmart. E se você entrar aqui, olha, nessa opção aqui, nesse guarda-chuvinha que tá escrito Free GC, ele já te mostra, olha, um de 15. Então, eu vou ter que fazer esse processo mais 14 vezes pra conseguir tá ganhando o item limited grátis, que é essa abóborazinha super fofa. Essa abóbora, gente, tem um total de 10 mil cópias. E se eu não me engano, acho que foram vendidas em torno de 1.000 ou 2.000 cópias desse item. Só que tem um detalhe extremamente importante. Você precisa ter no mínimo 13 anos pra conseguir tá entrando nesse jogo. Por isso que eu vi uma galera falando que não conseguia entrar. Você precisa comprovar que tem 13 anos pra poder tá entrando no jogo e desbloqueando esse item limited grátis. Belezinha. Vamos agora para o próximo item, pessoal. Pessoal, que ele é um item super fofo que se chama Calico de Carry Head, que é esse item aqui, pessoal. Vou deixar tudo aí no primeiro comentário fixado, porque eu acho que fica mais fácil. Mas você pode estar vindo aqui pesquisar também por ele e só clicar no botão em comprar, que você compra ele e pode estar adquirindo esse item muito bonitinho. Vamos estar falando de 3 itens que já estão disponíveis do evento lá no Harmony Hills. Esse evento é do Maisie Peters. É um evento que você vai estar conseguindo 3 itens limited grátis. E eu vou estar mostrando como pega cada um deles. Cada item tem 10 imunidades, então tem bastante coisa legal. E o jogo é esse daqui, Harmony Hills, vou estar também deixando aí pra vocês. E como é que funciona esse jogo, pessoal? Assim que você entra, ele já mostra ali as tarefas que você tem que estar fazendo. Só que pra você conseguir os itens, você precisa desbloquear cada um dos itens. Então você precisa desbloquear o item 1 pra poder desbloquear o item 2 e também conseguir desbloquear o item 3, tá? Então você precisa fazer cada coleção pra cada item, se eu não me engano. Então a gente tem que começar com coletando as tarefas 300 cartas, tá? Que eu acho que é um dos mais demorados. Mas eu vou explicar mais ou menos como é que funciona. Aqui vocês já vão ver que tem a opção ali bem grande, né? De escrito evento. Eu vou até pegar o patinhos. Mas na hora que eu tava gravando, achei que eu ia precisar do patinhos. Mas não vai precisar, tá? Basicamente, você vem aqui, vai conversar com essa moça. Ela vai te explicar. E aí, ó, assim que você terminar de falar com ela, você aceita a missão e vai clicar nessa casinha. Assim que você clicar na casinha, eu não sei se você obrigatoriamente tem que escolher a última casa. Mas escolha a última casa, porque foi aqui deu certo comigo, eu tentei colocar outra casa e não tinha dado certo. E é assim que você colocar nela, vai aparecer a opção de você fazer uma festa. E aí você clica na opção com o roxinho dela, que é a festa da Maisie. E aí, pessoal, você vai ficar rodando aí pela casa e você vai ver que do nada vai ficar spawnando aí uns cards iguais a esse aqui. Não apareceu na hora que eu entrei, eles ficam spawnando aleatoriamente. E aí você vai conseguir tá resgatando eles. O que eu entendi é que você tem que ficar indo em festa de outros players, de outras pessoas, entrar na casa deles que tiverem fazendo a festa da Maisie, pra tá pegando os cards. Não é só na sua casa que você vai conseguir. Então você tem que sair aí em serviços públicos e sair entrando na casa de todo mundo pra pegar os cards iguais a esse. E você tem que colocar o total de 300. Obviamente eu não ia fazer isso aqui, porque senão demorar muito tempo. Mas os outros desafios nem são tão difíceis. Você só precisa encontrar o gatinho dela, que provavelmente também vai estar na casa assim, igual desse estilo. Vai estar escondido. Você tem que achar o gatinho. E a última missão, eu não entendi exatamente como vai funcionar aqui no jogo, mas basicamente você tem que recuperar 45 daqueles tacos de beisebol, que provavelmente vai ser igual as cartas que devem estar espalhados por aí, você vai ter que pegar. Então é basicamente isso, e aí você vai estar conseguindo os 3 itens, tá bom, pessoal? E por fim, a gente tem um cabelo que vai estar saindo no dia 23 de outubro, pessoal. Esse lindo cabelo que vai estar saindo como limited grátis. O que a gente sabe é que ele vai estar assim saindo dentro de um jogo,
jogo, mas infelizmente a gente não tem exatamente informação de como vai funcionar esse minigame, tá? Eu não sei se ele vai fazer no estilo igual dos outros criadores, que é ficar um tempo no jogo, ou se ele vai realmente estar fazendo alguma missão. Não temos essa informação por enquanto, mas assim que eu tiver mais alguma informação, eu trago sobre ele aqui pra vocês. Então, se você realmente é o lindo mais lindo e chegou até aqui no vídeo, coloque a palavra gato aí nos comentários, que eu dou um coraçãozinho em todo mundo que comentar essa palavra. Hashtag me nota pra você que chegou até aqui no vídeo. E deixa o like, se inscreva no canal. E um super beijo até o próximo vídeo. E tchau, tchau!